bater um papo com essa dupla que está bombando no nosso estado do Ceará e no Brasil. Ive e Ramone, só tem gente bonita prestigiando essa night de hoje. Então, cara, o Iate é um lugar incrível, né? Além de ser um lugar super paradisíaco, é um lugar que tem gente bonita. O George Feijão é um cara que faz sempre festas muito bacanas, com um conceito legal, um conceito, sabe, de agregar, sabe, pop, agregar uma vibe boa pros eventos. Então, assim, eu tô muito feliz. Eu tô aqui com o Ramone agora, que é meu parceiro há muitos anos. Mas agora a gente tá oficializando o nosso projeto, ele vai falar um pouquinho daqui a pouco. E, assim, foi bem legal a receptividade da galera, a vibe da galera. A gente sempre fazendo um estilo que a gente chama, que é Brazilian Bass, e um pouco de deep, enfim, um pouco de nu disco. Bem interessante mesmo, assim, sempre super vibe. Pra você, como é dar continuidade a esse projeto? A gente teve batendo um papo numa festa maravilhosa lá no Iguatemi, que o rap rolling realmente bomba. Agora vingou, né? Como é que é estar com essa gata do lado, hein? Me conta. Cara, primeiramente a Ivy é minha parceira há muito tempo. A gente já toca há vários anos juntos, só que a gente nunca teve, a gente nunca oficializou nada. Era sempre tipo, ah, vamos aqui, vamos tocar junto. A gente se encontrava numa festa, tipo, oh, vamos fazer um back-to-back, sem combinar nada. E acabou que a gente foi se falando, pô, vamos fazer um projeto. Vamos unir o que você sabe, o que eu sei, vamos fazer algo bacana. A gente tem muita coisa pra mostrar ainda, a gente tá preparando um material super bacana e a gente não pode falar muito ainda, mas vai ser legal, vai ser bacana. E o bom de estar tocando aqui, fazendo essa festa mais uma vez do lado dela, como eu te falei, é sempre uma satisfação, é sempre muito bom tocar do lado dela. A gente se entende muito bem no palco, a gente faz um som que a gente ama, a gente faz o que a gente gosta, a gente faz com carinho e isso é impagável. E pra essa galera aqui, porque você sabe, aqui o foco mais hoje é mais sertanejo, é mais pop music. E a gente trazendo o eletrônico pra cá fica sempre bem mais bacana, entendeu? Então isso é uma satisfação pra mim. Agora me fala um pouco do que vocês estão preparando pra frente, né? Porque tem que ter dentro deste projeto, deve rolar aí CD, DVD, composições, como é que vai ser? Então, na realidade, a gente... Música autoral. Sim, claro. Na realidade, sim, a gente... O Ramone é produtor, né? Eu também sou estudante de produção musical, então assim, unir o nosso trabalho, nosso bom gosto. O Ramone é o cara que toca, canta super bem. Eu canto um pouquinho também, então assim, a gente tem algumas novidades. A gente tá produzindo umas músicas bem interessantes, cantando, tocando. O nome do nosso projeto se chama Addict, que é vício, né? Porque a gente é viciado em música boa, a gente é viciado na nossa amizade, na nossa parceria, na vibe da galera, que realmente vai pra uma festa curtir música, entendeu? A gente tá criando agora uma música nova, autoral da gente, no qual a Angela vai estar cantando. E tá super legal, tá super musical. A gente viola, muito legal. Começa um acústicozinho, depois entra um beat, muito legal. A gente quer fazer algo dentro do nosso estilo, mas a gente quer que a nossa música de lançamento do nosso projeto seja algo altamente musical, que seja algo gostoso de ouvir, não só em festa, mas em casa, onde você estiver, entendeu? Então a gente tá se preocupando muito com isso. É porque assim, na realidade, as pessoas têm uma visão engraçada do DJ. Acho que o DJ é só o cara que toca música eletrônica. No meu caso, eu e o Romano somos músicos, a gente toca instrumentos, eu toco piano. A gente toca violão, a gente canta. Então assim, a gente quer mostrar várias coisas que a gente gosta de fazer. Quem quiser convidar vocês, faz como? Então, primeiro acessa o meu site, que é ivemendes.com. É só falar, Ive, eu quero contratar o projeto Addict, projeto você e o Ramone. Que aí a gente depois passa o contato com o Gabriel, tem várias coisas lá. A gente na realidade está formulando a nossa assessoria. Então por enquanto, eu sei que você é sempre online, o vídeo já vai no ar logo. Então até lá, enquanto a nossa assessoria não está
formulada, só entrar no meu site ou então contato@ivbutterfly.com e fala, quero o Ivy, quero o Ramone pra tocar na nossa festa. Tamo junto, sucesso. Beijo. Obrigada, meu Deus. Sucesso, sempre muito sempre. Bom. Sempre. Oh, sempre junto. Vamos botar. Poxa, esse é o cara, esse é o programa. Se liga que ele sabe tudo, de tudo que é melhor que acontece na cidade. Se liga no moço. Tamo junto, linda. Sara Munch, volto já. Eu vou roubar essa mulher pra mim.